Ele, um tempo atrás, ele falou assim, pô, reclamando dos próprios bolsonaristas, pô, a gente tem que se unir, que nós estamos numa guerra. E eu respondi o seguinte, eu não estou em guerra, eu vou votar. Vocês têm armas, eu tenho voto. É isso, eu tenho o meu direito de voto. Eu e vocês têm armas. É assim que a gente tem que se comportar. Eu acho que o que eles querem fazer é levar os democratas, as pessoas que lutam pela democracia, para o terreno de guerra. Nesse terreno, a gente não sabe trabalhar, porque a gente não é, nós não somos violentos, eu não sou violento. Eu não sei entrar numa discussão, eu sei conversar. Né? E eles não conseguem vir para o nosso lado porque eles não têm educação. Eles... só sabem trazer para a violência, para o ódio, para a gritaria, né? E até agressão. Esse é o terreno deles. Então, eu quero deixar bem claro, eu, como defensor da democracia, não estou em guerra nenhuma. Eu só estou esperando chegar dia 2, né? De outubro, para eu ir lá. Eu vou aqui na PUC, eu voto aqui na PUC, perto da minha casa, na Vila Madalena, ali no Perdiz, vou lá, vou votar. É a minha arma, sabe? É a minha arma, sabe? E tenho porte de arma, hein? Porque eu tenho... como chama? Todos aqui tem. Inclusive, o papelzinho. Papelzinho, título de eleitor. Isso é minha porte de arma. Nossa arma é a urna, né?